Cheia bandi, a uma bandi que a puma fugiu, não é? Consegue. Parti com o infle, fez dolo, não é? Anga a canhira, tu godo ala. Consegue. E a fomo? Uma fina mamã mal lá show milande ala, não é? O que é bela gente, não é? Ah, o puma mais do que a fora não é? Me aí a uma fina que a show fez a niti Kevin a cair, niti bora e quando ganha caiu uma coisa mais do que a show. Sinta tudo o filho. Não, uma fina que a de bela gente aquele. Consegue. O menor que votera aí, não é? O que vote aí? Consegue. Moati ye kabi minja ko mi anga mo kuma bore abada u bela jene oi atinya mi ndi ko do oi kosebe la cha wala umaro ye mi vo kosebe amaglu kambaila ay au kuma de fo kosebe au kuma